E falando em vídeos na internet, este início de ano tem um sucesso que vem do Japão. Em menos de 4 dias na rede, foram quase 650 mil acessos. Tudo para ver dois jogadores de futebol da seleção japonesa enfrentarem um combinado de 55 crianças. O desafio foi criado por uma rede de TV japonesa. Num primeiro momento, Kiyotaki e Kagawa tiveram que enfrentar apenas 33 crianças e não tiveram dificuldade para fazer o gol, mesmo com três goleiros. Aí veio o teste mais difícil: 50 meninos jogando na linha e 5 no gol. Dessa vez, os jogadores profissionais quase perderam a bola, mas confirmaram a velha máxima: qualidade vale mais do que quantidade. E os garotos não conseguiram evitar a tabelinha que terminou em mais um gol no rebote dos goleiros. Kagawa joga no Manchester United e Kiyotaki no Nuremberg da Alemanha. Os dois devem estar na seleção japonesa que vai disputar a Copa do Mundo no Brasil, mas com certeza vão ter que superar desafios bem mais difíceis.